você vê, seu plano se veja com a boca saudade. Eu vi! Quero ser de seu corpo no meu. Eu vou querendo te beijar de novo. Porque eu vejo, eu vejo tudo que a gente já fez, meu corpo. Recepção maravilhosa a todos. Eu sei que já não tá. Tem falta de alguém aqui nesse palco? O Mano, cadê o Mano? Cadê já o Mano, meu Deus do céu? Eu vou explicar um negócio a vocês. O Giovanni de vocês, o meu Giovanni, o Mago da Geza, ele tem 17 anos e tá terminando a escola. O Mago? Ele tá de recuperação. Ele teve que ficar lá hoje pra poder fazer a prova. E é isso aí. Comecei a beber. Não sei se é sorte, se é.